Hey. Ok, primeira coisa do dia é café. Bora lá. O meu café já está pronto e também costumo comer também umas bolachas de água e sal com o café. E é isto o meu pequeno almoço. Ok, agora vou fazer a minha skincare. O sponsor de hoje é a T.S. Henley, que é uma marca de skincare para homem. Vou agora usar estes produtos todos para lavar a cara. Bora lá. Ok, o primeiro produto que eu vou usar é este wash, face wash, para lavar a cara. Um bocadinho só. Ok, esfregar um bocadinho só. Movimentos circulares. Agora passo por água. Agora vou usar o Super Serum, que é este produto aqui. Ok. E agora vou usar o eye cream, o creme de olhos. Ok, aqui um bocadinho. Ok. E é isto pela manhã. Depois vou mostrar a rotina de noite também da pele. Vou deixar na descrição deste vídeo o site da T.S. Henley. Lá conseguem encontrar todas as informações sobre cada produto e todos os preços. A T.S. Henley está a oferecer uma bolsa de higiene de viagem para todas as pessoas que comprarem o seu primeiro kit de produtos por apenas $25. Ok, vamos agora fazer o nosso workout, mas hoje vai ser diferente porque vamos para a Fachada das Almas. Vai ser bem fixe, bora lá. Vou buscar o carro agora. Já chegamos a casa, espero que vocês tenham gostado deste vídeo. Não se esqueçam de ir ao site da T.S. Henley, que vai estar aqui no primeiro link da descrição deste vídeo. Se vocês comprarem um kit de skincare, tem uma bolsa de toilette gratuita. Aproveitem. Ok, agora vamos almoçar. Tem aqui bifes de frango e legumes. E inhames. E batata doce. E batata doce também. E beterraba. E beterraba vermelha também. Ok,
entretanto comprámos este chocolate para a sobremesa, para o almoço. É o Côte d'Or e é mesmo bom. Uma delícia. Já vai a metade já, porcos. Ok, tenho boas e más notícias. Estava aqui a ver os meus e-mails e a responder a e-mails e a falar com a minha agência e eu tenho aqui uma nova parceria que é uma viagem ao Japão, mas... E a má notícia é que é só depois do Covid. Portanto, não sei quando é que o Covid vai acabar, mas uma viagem ao Japão para dois. Depois ainda dão uma máquina fotográfica e ainda dão um jantar num restaurante de Michelin, com estrelas Michelin. 3 estrelas Michelin, acho que é. Claro que vou aceitar, não é? Ok, já fui convidado para o Play Awards de 2021. Este ano parece que vai ser online, portanto, também vai ser fixe, mas vou assistir de certeza absoluta. Ok, também tínhamos uma viagem planeada para ir à Califórnia com a EF, a Education First, mas ainda não temos a certeza por causa do Covid também, se essa viagem vai ser feita em pouco tempo, talvez em maio ou junho, ainda não temos a certeza. Espero que corra bem. Ok, já é quase meia-noite e agora eu vou usar o creme de noite, que é este que diz PM. E agora vou voltar a usar o serum, Super Serum, e também o Eye Cream. Ok. Super serum. É rápido e simples. Ok, agora vou usar o eye cream outra vez. Ok. E já está. Agora é para a câmera. Ok, façam um like neste vídeo, subscrevam o canal e toquem no sininho para receberem notificações quando eu ponho um vídeo novo. Tchau e até o próximo vídeo.